Fala pessoal, bem-vindos de volta ao canal. Dessa vez eu vou tentar mostrar aí para vocês em volume médio a qualidade do som do carro, tá? No vídeo anterior, no vídeo da montagem, não deu para perceber porque estava muito alto. O alto-falante do celular não aguentou e só saiu distorção, tá? Se você for pegar qualquer vídeo que tenha um grave violento, você vai ver que é o mesmo efeito, tá? Não é distorção dos alto-falantes, não. Então o que eu vou fazer? Eu vou colocar aí no volume médio, tá? Mais ou menos ali no volume 15 e espero que o telefone capture de boa, tá? Vou dar até uma olhada aí para ver se ficou legal, se não ficou eu regravo, mas de qualquer maneira vocês vão ter o resultado esperado, beleza? Então eu vou gravar de dentro do carro primeiro e depois eu vou gravar de fora do carro, beleza? Vou aplicar agora a música para vocês poderem ouvir, tá? Então tá começando agora. Vou deixar aqui no volume 15, tá? Para vocês verem, ó. Ó. Volume 15. Então vou dar um pause agora para ver se o vídeo ficou bom. E aí eu gravo lá de fora para vocês, tá? E aí eu aumento o volume. Bom galera, aqui vocês já conseguem ver como ficou o amplificador, tá? Eu vou até mostrar para vocês antes de ligar aqui pro teste da externa, como ficou meu pé lá. Tá, ó. Não pega no fio, ó, de jeito nenhum, tá? Não tem risco, tá? Quais são as grandes vantagens da aplicação do amplificador aqui nesse lugar? Primeiro que ele fica de fácil manutenção, tá? Você tem fácil acesso a todos os cabos, né? Eu particularmente acho legal, tá? Os cabos aparentes assim, quando tá arrumadinho assim, eu acho bacana, tá? A refrigeração, porque a boca do ar-condicionado, né, aquela boca de baixo do ar-condicionado está em cima do amplificador, tá? A questão de ajuste, tá, de ganho. Então assim, tem várias vantagens de se colocar aí, tá? Eu optei por colocar aí, vai ter gente que não vai gostar, tenho certeza, tá? Mas eu curti, tá? Pra mim ficou bom onde tá. Eu usei fita da 3M para prender isso aí, tá? Não quis furar nada. Então, fica aí a dica. Quem achar que é justo colocar, ó, não atrapalha a minha perna, tá? Posição normal de dirigir, não me atrapalha, tá? Então vamos lá. Vou botar aqui o som para vocês, aí eu vou botar alto, botar em 20, para vocês terem uma noção de como fica por fora. Tá bom? Vinte. Me afastar aqui um pouco mais.
Então é isso aí, galera. Espero que tenha dado para vocês perceberem um pouco como ficou o som, tá? A qualidade de agudo e médio para mim me agradou bastante, tá? E os graves ficaram mais fortes, tá? Então é isso. Se você gostou, dá o seu like. Se gostou, mas ainda não está inscrito no canal, se inscreva e compartilhe o vídeo. A gente se vê no próximo. Valeu!